Sim. Queres gravar? Hã? Queres gravar? Grave eles a trabalhar. Faz esse martelo. O faggot. Prestei. E o retardado. E a sua rena. Os caroxos. Faltam ver os caroxos. Os caroxos. É tua. E agora estamos aqui a fazer uma espécie de plataforma para podermos depois acabar não. Estamos aqui a fizemos uma espécie de plataforma para podermos dar estas escadas. As escadas ficavam mais altas do que o chão que já tínhamos, então metemos estas placas para ficar mais alto. Vamos ver. E ficou muito bom. Vamos ver o Freitas a tentar dar. Vamos ver o Freitas a tentar dar. Sai daí, Adi. Lá vai o Gui. Oh! Ah, tá. Lá vem o Gui. Gui Master. Gui Master. Oh! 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 Muito bem, muito bem.
Alguém quer filmar? É que eu gostava de tentar dar. Não, não. Foda-se.